Olá, amigos. Mais um programa Capital Mística. E hoje eu estou trazendo para vocês, como convidado especial, um bom e velho amigo que foi um dos meus primeiros entrevistados de quando eu comecei com este programa. Já tem uns 3 anos, mais ou menos. O nome dele, ou pelo menos como ele é conhecido, Navi Holeba. E ele é bem conhecido aqui na cidade por 2 trabalhos que ele realiza. O primeiro, que é a análise do mapa energético das pessoas. Ele daqui a pouco vai dizer o que é isso. E o outro é um trabalho que ele não se dedicava integralmente por absoluta falta de tempo, mas que é o que realmente ele entende e gosta. E de 1 ano e meio para cá, a vida dele passou por uma transição e ele decidiu se entregar de corpo, alma e espírito a esse trabalho, que é o Feng Shui, ou Feng Shui. Dizem que a pronúncia correta é Feng Shui. Muito bem, amigos, então vamos falar com quem sabe das coisas. Meu bom amigo Navi. Navi, prazer em tê-lo aqui conosco mais uma vez. Fazia tempo que a gente não se via, não se falava, né? E eu fico muito satisfeito de ter você aqui porque, te confesso, já conheço o teu trabalho do mapa energético, mas no duro mesmo eu estou morto de curiosidade de falar com o Feng Shui. Mas vamos botar uma ordem nas coisas, né? Vamos começar pelo mapa energético. Para quem não te conhece, para quem não te viu há 3 anos atrás aqui no programa, me conta rapidamente o que é, para que é que serve o mapa energético. Em primeiro, eu que agradeço por estar nesse canal e a todos que nos assistem. Muito obrigado, Jaime. O mapa energético é um mapa que descobre os potenciais das pessoas. Algumas pessoas acham que a gente é tudo igual, que a gente consegue desenvolver as mesmas tarefas com a mesma facilidade, habilidade e rapidez. Nem sempre. Alguns são dotados de alguns itens e outros de outros. Então, através do dia, mês e ano de nascimento da pessoa, eu descubro qual é o seu trigrama, que potenciais que ela tem e explico, faço com que ela consiga viver com isso sem problemas. Eu vou dar um exemplo assim, o mais rápido que eu puder, sobre o elemento terra. Quem tem uma estrela de terra, por exemplo, no mapa, essa pessoa consegue ter um emprego, fazer uma faculdade. Quem tem duas, já tem um pouco mais para dar. Quem tem três, faz o seu trabalho e de mais 2 pessoas. Pode ter 2 empregos, fazer 2 faculdades ao mesmo tempo. Ela não se cansa, ela tem energia sobrando para isso. O elemento metal. Quem tem uma estrela, fala menos. Quem tem duas, conversa assim rápido, né? Tanto quanto eu. E não tem tanta timidez, porque o metal faz com que a gente, aonde mora, conheça o vizinho, um cachorro você veja na rua, ele abana o rabo, a gente sabe ser simpático, sem fazer esforço. Quem não tem esse elemento não é assim. A água, por exemplo, que é um outro elemento que eu insisto, que é importantíssimo na vida da gente. Quem tem água, começa uma faculdade e termina. Quem tem água, diz assim, eu quero comprar tal carro, não tenho dinheiro ainda. Pois ela junta o dinheiro, continua querendo o mesmo carro, da mesma marca, nem tem que esperar 1 ou 5 anos. Ela não muda de ideia, ela vai na linha reta. Essas pessoas são criativas, Jaime, muito criativas. Acham saídas para tudo. O elemento madeira, quem tem facilidade para atrair o dinheiro. De diversas formas. Uma delas através de jogos. Outros acham dinheiro no chão, com facilidade. Por incrível que pareça, ou então compra um carro por 15 mil reais, vende por 20 no outro dia, ou ganha muito presente caro, roupa, às vezes perfumes, coisas que eles não comprariam, eles ganham, porque atrai. Quem tem o elemento madeira atrai coisas financeiras, vantagens. Um desconto numa faculdade, por exemplo, nem todos ganham. Tem gente que pensa que tem uma sorte nos negócios, é isso. Até as pessoas comentam, nasceu virado para a lua. Não é. São vantagens inerentes à sua data de nascimento. E falta falar do elemento fogo, que quem tem esse elemento tem muita facilidade para conviver no social, no meio social. Por exemplo, uma mulher que tem o elemento fogo adora andar num salto e anda o dia todo e não cansa. Algumas não deviam andar nunca. Então eu ensino com que a pessoa conviva com os elementos que ela tem, tento explicar para não haver, sabe,
Ah, você não faz isso ou não me acompanha. Não, não é todo mundo que pode acompanhar as pessoas. Entendo, entendo. É medir os potenciais, eu acho que ficou claro. Muito bem. E você falou aqui uma palavra que me despertou, né? Você falou, ah, eu vejo o trigrama da pessoa. Então, eu deduzo, e até tem a prova aqui, que você se baseia no I Ching, né? Então, até você trouxe o teu livro de cabeceira aqui. Exato. I Ching, o livro das mutações, com prefácio de Carl Gustav Jung, né? Então, aqui está o livro, é da editora Pensamento, isso daí já é um livro que já teve várias edições, inclusive. Então, se vocês tiverem interesse, o autor deste livro é Richard Wilhelm. Richard Wilhelm. Então, aí está, meus amigos. E com base nisso, bom, eu já fiz o trabalho contigo e realmente você me esclareceu muitas coisas, né? Que aquele negócio, a gente sabe, mas a ficha não cai. Aí quando você explica do teu jeito, aí a ficha cai e você se compreende melhor. Muito bom esse teu trabalho. Há quanto tempo você realiza esse tipo de trabalho, Navi? Já estudo há 9 anos. 9 anos. É. E como foi que você decidiu se interessar por isso? Porque, puxa, há tantas coisas que a gente pode interessar, né? Eu, por exemplo, eu me interesso por tudo, mas especificamente mais, que eu gosto, é astrologia. É o meu xodó. E você, por quê? Aí tem a minha história, mas não importa a minha história, eu quero saber a tua. Que foi que fez com que você dissesse, esse é o meu xodó, esse é o meu caminho, isso é o que eu quero aprender e eu quero trabalhar com isso. Como foi? Foi muito automático que aconteceu. Não nem é essa a palavra mais adequada, mas eu tive uma loja de produtos místicos durante 13 anos, né? Aí foi eu conheci uma pessoa assim, ah, eu gostei de um curso Feng Shui aqui, que eu considero uma da minha mestra, né? Aí tá, marcamos, conseguimos um número bom de pessoas, participei do curso, fiz o próximo, o outro, e assim foi. Muitos livros, gosto muito de ler muitos livros chineses que já estão traduzidos, evidentemente, né? Tem 8 livros de uma autora chinesa, Lilian Tu, que essa é uma verdadeira mestra para mim, porque é de origem chinesa, conhece ao pé da letra. E eu não tenho como provar ninguém, mas quem conseguir ver, eu nessa encarnação não considero mestre, nem sou chinês. Mas eu sei que morei lá numa outra vida, porque eu amo profundamente, acredito piamente nisso. E procuro usar no dia a dia das melhores formas possíveis. Com certeza. Já esteve na China ou pretende ir à China? Pretendo. Pretende ir à China. É, aproveita, amigo, porque agora aí o dólar está baixinho, né? Então vamos aproveitar e botar o pé no mundo logo antes que, sei lá, Deus não permita, o dólar comece a aumentar e vai tudo para a vaca, vai para o brejo. Bom, alguém que diga, poxa, está aí, mapa energético, devo fazer, não devo? Existe uma hora certa para você contratar um profissional de mapa energético? Eu digo que sim, a pessoa não está dormindo bem, não está indo bem no colégio, na faculdade, que seja, né? Algum problema talvez esteja acontecendo no seu ambiente, né, onde ela mora, ou até no trabalho. Eu, quando faço a aplicação do mapa energético, o estudo, eu sempre deixo bem claro os 4 pontos principais na casa ou no ambiente de trabalho que a pessoa devia usar. Eu até tenho aqui, se possível você mostrar, um loxu, é uma forma personalizada. Isso não acompanha o mapa, mas ali tem 4 áreas demarcadas, né, em amarelo e 4 em branco. Essas áreas amarelas são as melhores áreas para uma pessoa de número 4 ou com o trigrama número 7. Ela teria que dormir nesse lugar, se posicionar no ambiente de trabalho voltado para a sua posição de carreira, se ela quer mais dinheiro para a posição da riqueza, tudo isso eu ensino. Assim como eu ensino cores para a pessoa usar no repouso à noite. Porque enquanto o corpo está descansando, está absorvendo energia e não despendendo. 4 desses lugares atraem força positiva, uma energia auspiciosa, como dizem os chineses. E 4 deles atraem infortúnios. E não é brincadeira, eu sei o que acontece em cada uma dessas 8 mansões, como a gente chama. Ou a 8 fatias de uma pizza, né? Que parece uma pizza cortada. Exatamente, eu me expus a algumas coisas assim que outras pessoas não teriam coragem, para poder falar nesse tom e estar aqui nesse canal hoje. Sim, com certeza. Vivenciei isso. Olha, aqui tem uma coisa interessante que está escrito aqui, que todas as coisas
sigam seu curso natural. Não lhes busquemos os extremos. Uma espada que é continuamente afiada não dura muito. E uma sala de ouro e jade é difícil de guardar. Opulência e poder conduzem à soberba, e disto nasce a ruína. Acabada a obra, o mérito cumprido. O oportuno é retirar-se, isto é o que ensina o tal do céu. Isso é típico do I Ching, né? É, perfeito. É isso aí do I Ching. É muito interessante o que fala aí. A gente tem que procurar o equilíbrio nas coisas, não o exagero. Né? O exemplo da espada. Se você afiar continuamente uma espada, lógico, em pouco tempo ela não vai existir. No momento que ela vai afinando e quebra à toa. E o Feng Shui ensina justamente a achar o equilíbrio, pegar a energia da natureza para usar, equilibrar também ao lado interno, a residência ou a empresa. Sim. Sem briga. Né? Mas num determinado equilíbrio. Uhum. Você pode ver que alguns homens, quando têm muito poder, eles mudam muito. Em casa, na sociedade, né? Tem que haver equilíbrio em tudo. É o yin e yang trabalhando sempre juntos. É. Tem muita gente nesse Brasil que precisava se enquadrar melhor no yin e no yang, muitos, né, amigo? É verdade. Por aí. Aqui. E, bom, uma pessoa que queira fazer o mapa energético com você, o que é que ela precisa ter ou levar para você fazer? Quais são os dados? Apenas dia, mês e ano de nascimento. Dia, mês e ano de nascimento. É. E eu ainda costumo presentear. Não é presentear, acompanha o mapa do zodíaco chinês. O horóscopo chinês eu sempre dou uma via. É um trabalho que não está traduzido aqui no Brasil, é num livro chinês. É muito bom. Né? Porque a gente já conhece alguma coisa de revistas, né? De algumas revistas, mas não tão profundo como esse, que acompanha o mapa energético. Com certeza. E, no caso, a pessoa, quando ela chega lá, ela entra muda e sai calada, ou ela se apresenta a você e te faz uma pergunta, e com base na pergunta você vai verificar o oráculo do I Ching? Na verdade, ela chega lá e assim, ó, minha data de nascimento é tal, quero fazer meu mapa, eu explico sobre os potenciais, falo das cores, ensino alguns números bons para jogar, para marcar compromissos, como esse de hoje. Hoje a data é perfeita, tanto para mim como para você. Hoje é uma soma 8, o dia, o mês e o ano. É algo que vai ser vantajoso até financeiramente, eu diria. Porque o número 8 é o número do infinito, né? Mas a pessoa daí vai lá, ela começa assim, não estou dormindo bem, eu vou mudar minha cama. Aí eu digo, ó, vira para tal ponto cardial, experimenta essa noite. Em 3 noites, uma pessoa que não dorme num lugar bom, se ela virar a cama, não tem como não perceber. É o que eu mais gosto nessa cultura, porque dá para comprovar isso. Eu adoro quando aparece uma pessoa mais cética. Não vai acontecer nada. Digo, então durma em tal lugar que eu estou falando. Durante 2 ou 3 dias, você me procure. Você vai ver a mudança que há, o contentamento, a energia nova que você vai adquirir. E por aí vai. Bom, estão vendo, amigos? É um assunto polêmico, sem dúvida, polêmico. Mas vocês já estão acostumados com as polêmicas aqui do programa, né? Então, é normal. Mas é muito interessante, realmente. Bom, meus amigos, falamos sobre o mapa energético. Agora nós estamos indo para o intervalo. E no próximo bloco nós vamos começar a falar sobre Feng Shui. Aguardem só um minutinho. Estamos de volta entrevistando Navi Roleba, que é um especialista em mapa energético e também é especialista em Feng Shui. Bom, Navi, agora vamos lá. Feng Shui ou Feng Shui, como é escrito, né? Qual é a pronúncia correta? Vamos lá. A pronúncia correta é Feng Shui. Lembra de suar. Feng Shui. Então, tá bom. Me diga uma coisa. O que é isso? É uma técnica de harmonização chinesa, milenar. Consta em alguns livros que tem mais de 5 mil anos. Não, a grande maioria fala em 3 ou 4 mil anos. Mil anos para lá, mil anos para cá. A gente não dura tudo isso mesmo, né? Não faz muita diferença e ninguém vai conferir. Então, tá bom. Agora, para que serve? Muito bem, harmonizar o ambiente, equilibrar com a energia externa e a energia interna. Não ter um elemento que sobreponha num lugar. Por exemplo, que tem 4 câmeras, todas são de metal. Talvez tenha metal demais nessa sala. É isso que eu faço na residência. Às vezes eu incluo uma cor. Por exemplo, há necessidade de colocar, num caso como esse, um pouco de elemento terra. E aqui, né, temos o elemento terra
numa boa presença. Então há um equilíbrio. É isso que nós vamos trabalhar usando os cinco elementos durante todo o tempo. Entendo. E esses elementos, digamos, in natura mesmo ou simbolicamente representados? Das duas formas. Das duas formas. Por exemplo, o elemento terra pode ser representado através da cor amarelo, ocre ou marrom, ou uma vase cerâmica crua. O elemento água, uma fonte, um prisma, uma parede azul, um quadro com barco, com rio, com piscina. O elemento metal pode ser um objeto de metal, uma bandeja de metal, um porta-guarda-chuva, né? Algo assim. Ou a cor branca. A cor branca também representa o elemento metal. O elemento fogo é propriamente o fogo, pode ser uma lareira, pode ser velas vermelhas, pode ser couro, lãs, também são considerados elemento fogo. Bem, e eu li, que você sabe que eu sou um curioso, eu li um livro de um autor chinês, não explicando, digamos, ensinando como se faz o Feng Shui, mas ele dando definições e explicando a filosofia. E ele disse que originariamente essa técnica era utilizada para fazer a escolha perfeita do local onde seriam enterrados os antepassados daquela pessoa, né? E então se criou uma verdadeira técnica, né, para medir as vibrações, porque segundo a tradição chinesa, o culto aos antepassados é uma coisa muito importante para eles. Bom, depois é que se criou a técnica paralela de harmonizar, através do Feng Shui, a residência dos vivos. Essa evolução foi natural ou foi forçada? Não foi forçado. E eu quero enfatizar bem o que você falou. Que bom que se preocupam com os mortos. Há todo um cuidado especial. Os mortos são colocados, voltados aos pontos cardeais favoráveis. Existem pessoas do grupo leste, de grupo leste e grupo oeste. São definidos através dos trigramas. Tudo isso o cliente, quando me procura para o mapa energético, vai ficar sabendo. Esse cuidado, como eu falei, de colocar o túmulo, da proteção que tem atrás do túmulo. Porque tem uma escola, que a gente chama de escola da forma terrestre, uhum, né? Rios, vales, montanhas. Ou a escola Xing Shi Pa, como dizem os chineses, que considera algo muito importante. Eu vou tentar exemplificar. Faz de conta que aqui, ó, não vem, mas vamos mostrar. Eu queria mostrar que aqui vai ser construída uma casa, por exemplo. O ideal é que atrás dessa casa haja uma montanha bem alta, para ter proteção. Do lado esquerdo, olhando de dentro para fora, faz de conta que a porta é aqui, seria o lugar de ter muitas montanhas na natureza, de várias formas, assim como corcovas de um cavalo, de um camelo, né? De um camelo. E aqui do lado direito, também corcovas, mas menores. É o lugar do tigre branco. Dragão verde, tigre branco. Aqui é a tartaruga negra. Na frente da casa, devia ter apenas um pequeno cume, a uma certa distância, que é o lugar da fênix. É um animal celestial sagrado muito importante também. Então, essa pessoa que for morar numa casa assim, com toda essa proteção, nas laterais e atrás, né, esse espaço na frente, tem como ela voar, ter sonhos, crescer, fluir. A mesma coisa é usada para os túmulos. O imortal ali, né, como eles chamam, tem que ficar posicionado de uma certa forma para que os descendentes não tenham desgraça na família, que consigam prosperando. Existem crematórios. Eu assisti uma entrevista na televisão há mais de 9 anos atrás e lamento que eu peguei ela andando. Havia um crematório que era o formato de um dragão e as pessoas que eram do grupo leste eram queimadas a leste e as do oeste a oeste. Eles têm uma preocupação imensa. Isso é, digamos, regionalismo ou tem alguma fundamentação científica, Navi? Olha, é totalmente científico, é cosmológico, na verdade, isso, né? Isso era mantido a 7 chaves, só os ricos mandarins na China que usavam, tinham todas essas bênçãos. Isso vazou para o mundo todo há uns 20 anos atrás. E acho que nós devíamos aproveitar um pouco mais. Há como comprovar, cientificamente até eu diria, de que há melhoras na vida das pessoas que fazem uma consulta de 60-70%, alguns chegam a comentar. Complicado isso. Tem muita gente que
se interessa pelo assunto, principalmente estudantes de arquitetura ou arquitetos já formados. E aí, para preencher o segmento, né? Como diz o outro, procure seu nicho de mercado, né? Então, esse pessoal faz um curso aí e tudo, e pronto, já sou especialista em Feng Shui. E eu sei, pela leitura desse livro que eu te falei, que levam muitos anos para você aprender os fundamentos teóricos e práticos dessa difícil arte. O que você me diz disso? Realmente você acha que tem muito pilantra no mercado ou realmente com o que está sendo ensinado aí dá para resolver e fazer o bem e ajudar as pessoas? A intenção sempre é válida, sabe, Dalmau? Mas infelizmente tem pessoas que têm pouco conhecimento. Eu não estou dizendo que eu tenho tanto, mas eu estudo realmente há 9 anos e observo muito a natureza e me exponho em casa ou no trabalho a situações assim para poder comprovar. Eu conheço um arquiteto que lançou um livro, Arquitetura Can Yu. Eu não vou dizer quem é ele, que não é necessário, não é da nossa região aqui, que morou, que pesquisou, que conversou com os chineses por muito tempo, fez experiências por lá e lançou esse livro de arquitetura chinesa. Muito bom, por sinal. Mas eu trabalho com 5 escolas do Feng Shui. E ainda acho que sei pouco. São muitos métodos para chegar a um resultado. Aqui no Brasil conhece mais a escola do chapéu preto ou chapéu negro, que é a escola do budismo tântrico tibetano, que consiste em ativar 8 aspirações de vida, que todos nós temos, evidentemente. Mas não adianta só decorar uma casa, enfeitar uma casa. Tem que limpar antes de botar um tapete bonito. Né? E esse limpar aí, eu estou entendendo que é um limpar de energia negativa. Essa energia tem que ser limpa, tem que ser anulada, né? Exato. Muito bem. E veja bem, você começou a estudar isso aqui mesmo em Florianópolis? Aqui mesmo. E como é que foi a tua via crucis? Ou seja, o que é que você andou mexendo e se esforçando? Como foi essa experiência para você? Foi sacrificado ou foi boa? Maravilhosa, porque eu gosto muito de ler, como já disse, né? Além dos cursos que eu fiz, eu li inúmeros livros. Não leio mais porque faltam, né? Até comprei livros que eu sabia que não ia aproveitar tanto, mas às vezes uma palavra ou outra, sempre aproveita, como você sabe. Sim. Né? Eu prefiro ler os livros chineses, como falei, que é eles que conhecem esse assunto. Então fica um pouco mais difícil, devido às traduções, né? Eu digo assim que foi muito bom, porque eu morava num apartamento quando comecei a estudar isso. Comprei um apartamento com a porta errada, tive bastante dificuldade. Peraí, comprou um apartamento com a porta errada? Mas na época eu não estudava Feng Shui. Quando cheguei na cidade, em 93... Eu fui o primeiro morador de um prédio, começou com um problema, e assim foi, né? E atualmente eu moro numa casa, eu durmo no lugar certo, a porta está no lugar certo, sabe? O fogão está no lugar certo. É completamente diferente. Há gosto em viver, em estar aqui como estou. Eu acho que as pessoas vão conseguir sentir isso, né? Eu não enriqueci, mas eu tenho nome, eu acho que sou respeitado, senão não estaria aqui hoje novamente, né? Muitas coisas boas aconteceram, Domão. Dizem que o mundo todo é energia. E a energia, ela pode ser apresentada de várias formas e também ela pode ser reduzida, ampliada, distorcida. É infinita a lista de coisas que se pode fazer com a energia. Então, puxa vida, dá para perceber. E o Feng Shui é apenas uma das energias e nós temos que aprender a dominá-la. É muito difícil dominar essa energia, Navi? Não, inclusive os chineses dizem que o homem tem que dominar a terra. E está aí a prova que tudo é extraído da terra, não é mesmo? Eu vou tentar explicar os 5 elementos para você ter uma ideia. O ciclo produtivo, por exemplo, o fogo é que cria a terra. Se estiver faltando terra aí nesse ambiente, a gente poderia ter uma lareira, a cor vermelha? Poderia, ia ter o elemento terra em seguida. Por quê? A cinza, até de um cigarro, por exemplo, ou a cinza de uma lareira, se jogada fora, aumenta a terra. Sim. É na terra que todos os metais se criam. Uhum. Metal cria água, exemplificando, é o único dos elementos que não é líquido, né? Quer dizer, tem água que é líquida, mas que pode voltar a ser líquido. Então, é o metal que cria água, é a água que alimenta a madeira, e é a madeira que cria o fogo. Isso é um ciclo produtivo. Isso é ter uma casa com harmonia, equilibrar os 5 elementos, como eu falei.
Se um elemento está muito forte, a gente pode usar um outro para contrapor, para reduzi-lo, para diminuí-lo. Então, esse negócio que chega alguém e diz, ah, você está carente de metal. Isso. E por causa disso ele enche a tua casa de metal, peraí, ele está inflacionando, ele não está buscando um equilíbrio. Porque na realidade tem que ter um pouco de cada elemento. Um pouco de cada. Por aí. Os cinco elementos no mesmo ambiente pode ter, mas num equilíbrio. Vamos falar do elemento água, por exemplo, que aqui é uma coisa que acontece muito, né? Nós temos um clima quente, no verão, a maioria das casas tem piscina. Sim. Não dá de construir uma piscina muito grande. Principalmente se for atrás da casa, vai dificultar e muito. Até uma fonte, nós temos que ter uma noção do ambiente que ela vai ser usada, para que volume de água ela deve ter. Senão pode ser prejudicial. A água é o dinheiro para os chineses. É o elemento mais importante. Muito bem. Ok, amigos, estamos terminando mais um bloco, vamos para os nossos comerciais. E já voltamos falando sobre esse assunto tão interessante que é o Feng Shui. Estamos falando sobre Feng Shui. E estamos entrevistando o especialista na matéria, Navi Roleba. Bom, Navi, então já sabemos o que é, já sabemos para que é que serve, já temos uma ideia de como funciona, mas sabemos que você é um estudioso do assunto, que conseguiu, por vários métodos, aliar o seu conhecimento teórico ao seu conhecimento prático e vice-versa. Isso faz de você um respeitado profissional e que, se eu sei de fonte segura, que você está com a tua agenda cheia. Parabéns, que continue assim. Agora, veja, também eu já andei lendo um pouquinho sobre Feng Shui e sei o suficiente para saber que você não entra lá de cara limpa. Você chega lá armado dos seus instrumentos de trabalho. E alguns desses instrumentos, né, quem sabe o principal deles, aqui está, né, que é o... como é o nome disso? Luopan. Luopan. Luopan, a bússola chinesa. Então, a bússola chinesa. Vejam que exatamente aqui no centro é uma bússola, né? E esse trabalho aqui é bastante interessante, porque imaginem o número de combinações possíveis que estudar. Então a pessoa realmente tem que extrapolar para chegar ao conhecimento oculto inscrito aqui nesta tabela, nesta tábua. Então, Luopan. Agora, não confundir isto, que é um instrumento de auxílio à técnica do Feng Shui, com estes outros dois aqui, que são coisas diferenciadas. Isto aqui, com certeza vocês já viram, isso pendurado numa porta, numa parede, numa janela, de uma trave, qualquer coisa aqui. Lembra um pouco um talismã meio gigantesco, né? E poderíamos dizer que isso aqui tem validade como talismã? É esse o termo, é um talismã de proteção. É um talismã de proteção. Então, vejam bem. Esse aqui, ele é feito de maneira artesanal, com pedaços de espelho, né? Eu nem recomendo esse modelo, sabe, dá um mal. Quer deixar claro que não recomendo, porque não é bom ter espelho recortado em casa. Ah. A gente se vê deformado, machucado, mutilado, vamos dizer assim. Entendo. Mas eu fiz questão de trazer para mostrar justamente por isso. Certo. E este aqui é a menina dos olhos do Navi. Que isto é fabricação exclusiva dele. Parece que existe no mercado o baguá que é vendido assim. Eu não sei se ouvi bem ou não, mas isto de cabeça para baixo é um desacerto. Para ele funcionar bem, ele tem que ser virado exatamente como manda aqui o figurino. Então, nessa parte aqui, esse é o frontispício, representaria a testa da pessoa, né? Bom, e aqui representaria os pés da pessoa. E aqui
o meio da pessoa, mais ou menos. Agora, observe que aqui tem um espelho. Isto é um espelho. Para que é que serve esse espelho? Amigo, responde. Com muito prazer. Existem duas configurações desse pacuá, então. Tem o céu anterior e o céu posterior. Esse último que você mostrou é o céu anterior. É a ordem que antecede o mundo. É o único talismã que pode ser usado para defender flechas, que a gente chama de char-chi, energias mortais, vindas de um telhado, de uma residência, de um canto de um prédio, sim, às vezes uma árvore seca, coisas assim. Né? Até ele serve como meio de proteção, então, e se usa diante de um obstáculo, devolvendo esse obstáculo. E o outro serve para a gente harmonizar um ambiente, aplicar a escola do chapéu preto, essa escola do budismo tântrico tibetano. Cada um dos trigramas, né? Aqui nesse aqui, o céu está em cima, faz questão de mostrar. Ah, mas tem igual para aí. Ninguém tem. Esse é o modelo correto original. O céu e aqui a terra. Né? O céu em cima, a terra embaixo. Cada um desses trigramas está associado a um membro na família. O céu está associado ao pai. A terra associada à mãe. Aí tem o filho mais velho, o filho mais novo, o filho do meio, a filha do meio, o filho mais novo, né? E por aí vai. São os seis filhos e o pai e a mãe. Esse outro serve para ativar as aspirações de vida, que todo mundo tem. É o trabalho, o sucesso, a criatividade, relacionamento, família, a área dos amigos, a área da espiritualidade. Então a gente se baseia por esses trigramas e ativa na casa essas situações, essas aspirações. Agora, esse espelho, pelo que eu entendi, ele serve para refletir sobre a pessoa o que ela está imaginando em relação àquela casa. Defendendo o obstáculo. Os chineses chegam a usar canhão em algumas situações. Digamos que há uma cruz, uma igreja direcionada para a tua porta ou para a janela do quarto onde você dorme. Tem que ser devolvida. Sim. Então se usa o pacuá. Em algumas situações eles usam um canhão, repito, de verdade. Pode ser usada uma miniatura também. Para quem não pode ter um canhão, que nem não é bem assim, né? Mas se usa. Porque um feng shui numa casa pode ser bom? Pode. Mas se tiver ameaças externas, por isso que eu falei antes da escola da forma, né? Da tartaruga, do dragão, do tigre e da fênix. Há uma configuração ideal para se construir uma casa. Mas se tiver ameaças externas, pode prejudicar todo o andamento, o bom funcionamento, a harmonia dentro do lar. Olha, aprendi mais uma. Não sabia que era assim tão sério, tão grave o assunto. Mas, como diz o outro, vivendo e aprendendo, né, Navi? A gente sempre aprende. Com certeza, a gente sempre aprende. Agora, digamos que um cliente ou interessado diga, Navi, eu quero que você me faça um projeto e a implementação desse projeto na minha residência. Quais são os passos? O que é que você faz? Essa hora correta para chamar ao mal. É quando a pessoa tem um terreno vazio, sem nada. Aí a pessoa me contrata, eu vou lá, uso uma bússola, monto uma carta geomântica, uma não, várias, para achar uma configuração boa para construir a residência. Uma porta boa, né, para o dono da casa, para o mantenedor, a situação já do fogão é definida, a cama do casal e dos filhos. É muito importante esse momento. Quem já me chama e já tem um imóvel, nós vamos dizer curas. Curar não é a mesma coisa que construir um ambiente, né, um ambiente já com harmonia. A cura não é total, não é 100%. Já construir certo, passa muito mais segurança, né? É, tem razão de ir. Olha, muita coisa aqui que me passa pela cabeça e eu digo, meu Deus, eu preciso conhecer mais esse assunto, esse tema, de forma mais aprofundada, mais abrangente, né? Porque o que eu noto é que muita gente fala sobre esses temas e há uma ou outra explicação esparsa, porém verdadeira, mas a grande maioria é enrolação pura. Então, quando a gente encontra uma pessoa que ou trabalha, digamos, orientada para isso que ela faz e tudo, e ela tem que ter o conhecimento, ou então é mais um curioso, ou quem sabe até, me perdoe a força da expressão, mais um picareta aí que está ganhando dinheiro à custa da insegurança e da ignorância dos seus clientes. Bom, você tinha me dito uma coisa interessante com este paguá aqui, é que
A maior parte dos paguais que estão sendo vendidas no mercado, elas não estão bem posicionadas. Então, nessa ordem, exatamente, ó. Nessa ordem. Só que nessa ordem não pode ter espelho. Esse pode. Esse se usa dentro de casa, não tem espelho. Esse se usa fora de casa, a ordem que antecede o mundo. E deve ter o espelho. Esse as pessoas podem ter até como decoração no ambiente. Sim. Mas não é válido para resolver essas flechas envenenadas, que chamamos de char-chi, que envia energia mortal. Caramba, e esse tipo de energia é uma energia de ordem muito sutil? É, em alguns casos sim, às vezes ela pode vir de longe, de uma pedra, de um poste, de uma árvore seca, como já falei, de um telhado de uma residência, um telhado nesse formato, ó. Isso aqui é uma flecha envenenada, se estiver diante de uma porta. Pode prejudicar as pessoas ali, que ele emana essa energia. E aí tem que se fazer aquilo que vocês chamam de cura. É, a cura. Um dos meios é esse, devolver a imagem do que lhe é mostrado. E essa cura, trocando em miúdos, o que significa? Pois é, usar um talismã como esse para proteger já o lar. A energia ruim já não vai mais entrar ali. Dentro, usar cristais, uma fonte, às vezes um móvel em movimento, um móvel de metal em algumas situações, como tem que ser usado anualmente. Esse móvel, inclusive, ele se desloca nos ambientes dentro de casa. Porque ele é específico num ponto cardeal durante um ano, que a gente chama de estrelas voadoras. Esse é o método super avançado do Feng Shui, que poucas pessoas aqui sabem. Que é trabalhar a energia justamente que vem da Terra, em oito palácios, como a gente chama. Até eu tenho um pequeno desenho aqui. Ó, não sei se pode ser mostrado. Sim. Aqui é o quadrado mágico Loxun, na verdade. Mas uma planta de uma casa eu pego, faço um corte dessa forma aí, ó, em nove partes iguais. Aí eu vejo que combinações de estrela tem em cada um desses locais. E é ali que é aplicada a cura, dependendo da combinação de estrelas que tiver. Então, é real de que uma parede, uma mesa, um ambiente, um castelo, uma terra, possam ser curados com o auxílio do Feng Shui? Um shopping e um país, eu acrescentaria ainda. É mesmo? Sim. Feng Shui pode ser feito num país. Tu pode pegar a bússola, aplicar em cima do mapa, né? E descobrir quais são os melhores lugares, para localizações para você morar, trabalhar. Olha, é muito interessante. Amigos, olha, é tanta coisa que a gente acaba até perdendo o fio da meada. Mas estamos indo para outro bloco. O tempo passa voando. Então, aguardem um minutinho só, que nós já estaremos de volta, prometo. Estamos entrevistando neste último bloco o nosso convidado de honra, Navi Roleba, que ele é especialista em mapa energético, uma técnica para autoconhecimento, e também ele diagnostica e cura residências através do Feng Shui. Bom, Navi, eu gostaria que você me desse, então agora, que temos pouco tempo, um exemplo prático, né, de, digamos, algum elemento de que você utilize para modificar, por exemplo, a vibração de um cômodo. Muito bem. Aqui eu não estou vendo a presença do elemento água, a não ser uma parede azul, que já funciona como elemento água, né? Tem bastante metal, tem a cor do fogo, aqui verde está faltando, não, tem aqui duas plantas atrás de mim. É isso que eu quero fazer, né? Esse propósito. Esse objeto maravilhoso é feito em madeira. Então aqui eu diria que até está equilibrada essa sala, tem todos os elementos. Eu não nego que o barulhinho de uma água sempre faz bem a muitas pessoas. Há vários elementos aí que precisam da água viva. Porque essa cor é uma afirmação silenciosa, assim como um espelho. Um espelho é uma afirmação silenciosa do elemento água. A água mesmo é uma fonte, ou até a água num prisma, que a gente sabe que tem água num prisma. E no caso, você chega numa residência, e aí você observa, falta isto ou falta aquilo, que é que você faz? Você já traz na sua maleta de trabalho, né? Como se chama? Até essa. O tapacuá? Essa tua bússola chinesa aqui,
E você, com isso você mede. E aí o que é que você faz? Você tira da tua mala um objeto qualquer que vai ajudar a compor o ambiente? Ou como é que é isso? É quase isso. Eu, na verdade, até disponho no meu escritório de algumas peças que eu uso. Que eu não abro mão do paquara, uma residência, e do cristal que eu vou mostrar em seguida. Mas eu vou lá com a bússola primeiramente, anoto os dados, pego a data de todo mundo que vai morar nessa residência, estudo 2 dias, geralmente, um projeto, depois marco um encontro de no mínimo 3 horas, onde é feita uma leitura de tudo. Eu analiso essa carta geomântica que eu falei, que isso é feito tudo através de números, de combinações de números, para ver o que é que está faltando ali. Que aparentemente pode ter todos os elementos. Mas se tiver uma configuração, por exemplo, que tenha fogo, digamos que seja naquele canto ali, onde tem aquela parede vermelha, talvez a gente tenha que usar alguma coisa do elemento água ali, para isso não explodir. Pode dar problema ali em qualquer coisa, um eletrodoméstico ligado, pode pegar fogo numa televisão, numa tomada, sabe? Ou até nos fios de eletricidade. Tem lugares que não pode ter a presença do elemento fogo. E só é detectado através dessa aplicação, que é um método avançado do Feng Shui, que a gente chama de escola... Desculpe, até me embaranei agora. As estrelas voadoras. Esse método é avançadíssimo. É o máximo no Feng Shui. Método das estrelas voadoras. É. Isso para a gente saber que... Por exemplo, uma casa que já foi construída, um apartamento, tem que saber que ano foi feito. Do contrário, eu não posso pegar um trabalho nessa residência, né? Ou a harmonização. Porque eu não sei que problemas que ela emana do chão ou do céu. Tem que saber o ano que foi construído, quando é que foi colocado o telhado nessa residência. Porque ali foi fechada uma configuração de estrelas. Sim. Que é geralmente uma média, 50% são benéficas, 50% não são. E é aí que entram as curas. Que é a fonte, é o sino, são os cristais, né? Banheiros, por exemplo, que são complicados dentro de casa. Os chineses antigos não tinham banheiro de casa. Os empregados traziam, né? Banheiras, móveis, né? Portáteis. E atualmente tem, mas nos lugares corretos. Não é em todo, qualquer canto que a gente pode fazer um banheiro. Porque se fizer um banheiro numa área que é muito positiva, fazendo na área da riqueza, talvez o dinheiro vá embora. A pessoa trabalhe, mas o dinheiro continue saindo, fugindo. Porque um momento que aciona a descarga do banheiro, 9 litros de água vai fora. Há uma certa lógica nisso que você está dizendo, né? Não, não é, coloca aqui um copo d'água, coloca ali uma fonte, coloca ali um canhão. Não é assim ao bel prazer. Não. Existe tudo um porquê, uma lógica, um motivo, né? Eu até alerto quem estiver nos assistindo, não pode ter água no quarto. Aquário, fonte, em hipótese alguma. Porque a pessoa não vai relaxar o suficiente, vai ter pesadelo, vai acordar cansado no outro dia. A água em quarto não pode. Eu mesmo, no tempo que tinha loja, eu não vendia fonte para dormitório. Se usa em outros lugares, na sala, no escritório, até no hall de entrada, mas em dormitório, jamais. Olha, vivendo e aprendendo. Tá certo, tá. Você dá cursos disso, Navi? Ainda não. Eu, né, faz 1 ano e meio que eu, né, assumi essa postura de trabalhar somente com o Feng Shui, tem dado muito certo. Eu não disponho de tempo, não, por enquanto. É, eu sei que você está se preparando, né? Por exemplo, você tem o teu escritório, né, o teu local de trabalho. Eu sei que... Você já está com o site também? Não, atualmente... Vai fazer? Eu gosto muito de que as pessoas me procurem, de conversar, de olhar para elas. Gosto muito do telefone também, que eu sei sentir se as pessoas estão bem ou não. Porque, né, a intuição assim também ajuda. Você capta. A sensibilidade que eu tenho ajuda também já. Que legal. Em alguns ângulos. Né? Bom, então, o teu tempo atualmente está todo disponível para isso, então? Somente a isso. Estou voltado para trabalhar com o Feng Shui e quero envelhecer trabalhando nisso. Acredito, sei que dá certo. Nem sempre há uma mágica. Não é que as pessoas vão sair acertando a loto no dia seguinte, mas uma qualidade de vida completamente diferente pode ser oferecida. É só a pessoa dar um espaço. Eu vou demonstrar isso, sabe? E assim tem sido. Muito bem, amigos. Olha aí. Uma consulta de Feng Shui, ela normalmente você vai na casa da pessoa, analisa, faz o croquis, estuda, como você disse, leva algum tempo, e em uma sessão resolve ou é pouco? Resolve.
É, a gente vai acompanhar depois todo ano para onde é que essas estrelas que se movimentam, né? O método Shuang Kong Fei Ching, eu queria falar aquela hora, as estrelas voadoras. Todo ano essas estrelas voam ou passeiam dentro de casa. Pois a fonte, se era boa no norte, talvez vá para o sul no próximo ano. Tem que dar uma certa assistência ao cliente depois. Então, olha... A gente pode se prevenir ao mal, de problemas que possam acontecer. Ok, então... Eu tenho algo a lhe mostrar ainda. Diga. Eu tenho um cristal aqui, é um cristal italiano, que podia ser usado no centro de qualquer sala, no dormitório. Até recomendo, tem pessoas que dizem, ah, eu vou botar na janela, vou usar na janela, que quando o sol incidir aqui vai trazer as cores do arco-íris dentro de casa. Não recomendo, porque pode pegar fogo em papéis, em roupas delicadas. Sim, é então claro. Isso aqui funciona no centro de uma casa como um lustre de 8 lâmpadas, a emanar energia para todos os cantos. Que bom. Eu não abro mão de nenhuma consulta das que eu faço, que a pessoa use isso e que use o paquá para proteger o ambiente. As demais coisas a pessoa fica livre. Não, isso não é um comércio. Uhum. E nem é uma coisa que veio que é modinha. Feng Shui antigo, tem seus resultados. E a princípio, esse eu quero lhe presentear. Oh, poxa, que bacana. Vamos aqui. Muito obrigado. E olha, isto é pesado, rapaz. Eu não sei como chumbo. É que é essa... Os chineses pedem que a gente use um fio vermelho. Sim. Eu nem sempre uso, que chama um pouco de atenção. Tem pessoas que gostam de Feng Shui discreto. Então, usa para usar um fio de nylon. Que ela fica bem soltinha. O único segredo é que tem que estar com 9 centímetros de fio ou 18. Sempre múltiplos de 9. Muito obrigado. Bom, então, amigos, o tempo está urgindo. Vamos para o caminho das pedras, por favor, lápis e papel. Vocês querem fazer o mapa energético com o navio? Tudo bem. Vocês preferem chamar o navio para conversar sobre Feng Shui? Tudo bem. Telefone, peço aí até a técnica que coloque também o número aí no monitor. 9981-6754. Repetindo, 9981-6754. Garanto que vocês serão bem atendidos. Navi, estamos no final do programa. Te agradeço imensamente a tua presença. Que você continue fazendo sucesso no seu trabalho, que eu sei que você é bom no que faz. E eu espero que muito em breve você volte para me contar mais novidades do teu trabalho. Já estás convidado de novo, ok, amigo? Muito obrigado. E aos amigos telespectadores, me despeço de vocês até a semana que vem, neste mesmo dia, horário e canal. Desejo que vocês tenham uma semana fora de série e só me falta lhes mandar o meu cordial abraço. Até lá.